Tá ganhando 2-0. Olha pra luta, tá ganhando 2-0. Ó, Gabriel, dá um soco pra baixo. Dá um soco pra baixo. Faz a do leve, ó. Dá um soco pra baixo pra sair a laçada. Você tá ganhando. Ele vai vir com tudo, Gabriel. Começa a botar pressão na laçada dele, ó. Vamos ele vai. Fora. Isso! Perfeito aí, ó. Perfeito. Passou aí. Boa. Deu os três, dois. Deu dois. Boa. Para só quando ele parar, Gabriel. Ele quer brigar. Sai dele, sai dele. Daquele jeito, a mão lá no meio das costas. Não vamos parar agora não, tá ruim pra ele. Daquele jeito, ele vai sentir a pressão. Tá 7-0, mas não vamos parar agora não. Vai lá, vai lá. Ele vai sentir a pressão daquele jeito, mão nas costas, ombro no queixo dele. Ei, eu quero ir lá mesmo pra cá, ó. Bota o queixo dele pra cá. Vai passar. Boa! Na manga, assim ele não vai estourar. Isso, tá perfeito, tá perfeito. É muito pesado. Ele ainda tá torando pro lado errado. Ele não te passa de jeito nenhum. Dois minutos. Dois minutos. É tua aí. Tá 7-0. Fechou? Vamos levar, vamos levar. Respira, dois minutos. Acompanha, acompanha, vai! Sobe, sobe! Sobe, Gabriel! Sobe, vem, vem, vem! Qualquer coisa, deixa ele raspar! Bota esse joelho no chão! Bota esse joelho no chão! Vai, Steve! Bota esse joelho no chão! Esse! Bota esse joelho no chão que tu passa. Tem o joelho direito no chão. Abraça. Boa. Vai passar no meio das costas. Pressão no queixo. Deixa ele ali pra lá. Um minuto, Gabriel. Falta um minuto só. Tá 9-0. Um minuto só. Não, não deixa ele fechar. Não deixa ele fechar. Quebrou o cabinho. Boa. Vai passar de novo, ó. Isso. Boa, boa. Boa. Thank you.
colocação final entre equipes geral. Terceiro lugar, Jeff Chin. Segundo lugar, GCDB. E a campeã, o Coutinho.